Após vários anos fechada e esquecida, a antiga cozinha comunitária será inaugurada, agora como restaurante popular. O prédio da cozinha fica situada na rua Nossa Senhora das Graças, no centro da cidade. O projeto, na época, foi instituído em 2009. Teve obras iniciadas em 2010 e foi concluído e pronto para ser inaugurada desde 2012. Mas por algum motivo, desconhecido por todos, permaneceu fechada durante todos esses anos. Porém, no início deste ano, nossa equipe acompanhou de perto uma vistoria feita no local, onde estiveram presentes os representantes do governo do estado, o prefeito Carlinhos Barros. Na época, o resultado foi preocupante, visto que a estrutura estava comprometida, mesmo sem uso, e vários equipamentos estavam extraviados. A conclusão imediata seriam adequações a serem feitas. Depois de várias conversas e negociações com o governo do estado, o resultado foi imediato e deu-se início às obras no prédio. A cozinha comunitária, que antes não funcionava, agora passa por uma ampla reforma. E ao invés de cozinha comunitária, Vargem Grande terá um restaurante popular. O secretário de Obras e Infraestrutura fala do procedimento e da preparação da obra. Mais uma obra muito importante, uma obra que mais uma promessa de campanha do prefeito Carlinhos Barros sendo cumprida. E é uma parceria com o governo do estado. O governo do estado realmente se sensibilizou, o nosso governador Flaudino se sensibilizou e pediu para que a gente fizesse essa adaptação, porque na verdade a gente tinha uma cozinha comunitária que atendia um público bem menor e a gente está fazendo essa adaptação para um restaurante popular com capacidade para até 2 mil refeições dia. Então vamos funcionar em torno aí de 750 refeições dias inicialmente, mas isso poderá ser ampliado. É uma reforma ampla, é um projeto realmente bastante bonito, de uma arquitetura legal para a cidade. Então vai ser mais uma obra importante para o município de Vargem Grande. Inclusive a gente viu o modelo, né? Pode-se dizer realmente que é muito bonito. É, realmente a gente trabalhou com um arquiteto, ele faz todo um layout, uma arquitetura de fachada legal. É assim que a gente vai trabalhar, sempre com técnicos e fazendo a coisa bem feita, né? Como o nosso prefeito sempre pede para a gente. O prefeito Carlinhos Barros estava presente e ressalta o importante papel do governo do estado na construção do restaurante. É uma vitória do povo de Vargem Grande, é um compromisso do governo municipal CB, meu CBzinho de vocês, tá? E a gente vai dar esses passos agora para que seja concluído o mais rápido possível. Fiz um convite ao governador, tá? E o governo do estado tem uma parceria grande com essa restaurante popular, né? Nós iremos construí-lo, reformá-lo e ele irá mantê-lo, tá? Que esse é um dos principais gargalos. Mas o povo de Vargem Grande merece e nós temos capacidade de atender até nossos amigos vizinhos que vão passar pela frente e pode fazer uma boquinha. E que nós estejamos no final de agosto, começo de setembro já esteja funcionando em plena totalidade, né? É um compromisso nosso e eu tenho fé em Deus que irá termos comida de primeira para nosso povo carente de Vargem Grande. Eu não vou conseguir empregar todo mundo, mas fome não irão passar. Se Deus quiser, isso é um remunerado. Eu vou sensibilizar o nosso governador, vou trazer ele aqui, porque essa cozinha, Vargem Grande é polo. Nós sabemos que Nina Rodrigues fica aqui a entre 8 e 9 quilômetros de distância. E este povo passa, trafega por aqui, fazer suas compras e tal. E a coisa é passar meio dia aqui, tendo a comida aqui, de primeira não vou almoçar. Claro que eu vou almoçar, nós precisamos reforçá-lo, o número que está entre 500 e 700, não sei, vou ver se conhece, chega a 1.000 ou a 1.500 dia, ela tem uma capacidade de atender 2 mil refeições diárias.